Nossa aula de hoje é de natureza e sociedade. Vamos falar um pouco sobre jardim, horta e pomar. Vamos falar um pouco agora sobre a horta. A horta nós encontramos verduras e legumes. A trouxe algumas verduras. Essa é a cenoura. Essa é a beterraba. Tá vendo? Encontramos na horta. Vamos lá? Para trazer outra aqui. Encontramos na horta. O tomate. Tem também outra, vou trazer outra aqui para vocês verem. Ó, a cebola. A Pro trouxe algumas, ó. Aqui encontramos na horta. E elas são muito importantes para a nossa alimentação. Tem muitas crianças que não gostam de comer verdura e nem tempero, mas tem que comer. Faz muito bem, para a gente ficar bem forte, ó. Bem fortinho, tem que comer. E aqui a gente pode fazer salada, a gente pode fazer sopinha. Vocês gostam de sopinha? A Pro ama sopinha. Tá vendo? Agora vamos ver o que encontramos no pomar. No pomar nós encontramos, ó, várias árvores, tá vendo? E as árvores que nos dão frutos, né? Tem o pé de mangueira, tem o pé de laranjeira, né? Tem o pé de bananeira. Vou pegar algumas frutas aqui que vocês conhecem. Quem gosta de fruta? A Pro ama fruta. Que fruta é essa? Quem conhece essa fruta? Essa é a banana. E essa é a maçã. Quem gosta de maçã? É muito bom e tem que comer. Tem muitas crianças também, que tem criança que não gosta de frutas não. Mas a fruta também, elas também têm esses nutrientes, viu? Que é muito importante pra gente. E essa aqui, quem conhece, essa é a laranja. Tá vendo? Aqui são as frutas. Encontramos aonde? Encontramos no pomar. Agora, o que encontramos no jardim? No jardim encontramos várias flores, né? As flores elas servem para embelezar, deixar tudo bonito, colorido, lindo, né? Deixa o nosso ambiente lindo. Ó, encontramos flores, tá vendo? Nós encontramos flores no jardim. Agora que a Pro já falou, né, um pouco sobre jardim, horta e pomar, vamos fazer a nossa tarefinha. E a Pro quer desejar a vocês uma boa atividade. E até a próxima aula!